Eu sinto-me um pouco ainda em continuação do colóquio internacional dos que nós organizámos anteontem e ontem, mas é precisamente na sequência dele que nós temos hoje aqui o Paulo Meli Castro, que nos vai fazer uma lecture, uma conferência sobre um tema que ele tem aprofundado. À volta de um fotógrafo português, que é o Eduardo Gageiro, e essa conferência intitula-se Uma visão caleidoscópica da Lisboa do pós-guerra, Lisboa no cais da memória, de Eduardo Gageiro. Portanto, esta sessão é organizada pelo cluster de estudos de fotografia e cinema, que é responsável pelo professor Bruno Marques, do Instituto de História da Arte, e no âmbito também do projeto de investigação que eu sou investigadora responsável, intitulado Fotografia Impressa, Imagem e Propaganda em Portugal, e em parceria com o curso de doutoramento desta faculdade, que é responsável a professora Margarida Brito Balls, que aqui está e que vai ser uma das comentadoras. Bom, o professor, last but not least, não é? O professor Paulo Meli Castro vem de Leeds, é um investigador na área da literatura lusófona, cinema, cultura visual, mas também os seus estudos têm passado pelo uso da fotografia e do fotojornalismo para fins de propaganda no Estado Novo, e neste caso, do lado dos contradiscursos que nos interessa, a nós particularmente dentro do projeto. E neste caso sobre este fotógrafo Eduardo Gageiro. Ora bem, eu vou dar a palavra ao professor Paulo Meli Castro. Ele vai falar durante 30, 35 minutos, não é? E depois segue-se os comentários, ou da professora Margarida Brito Alves, da professora Susana, ambas professoras auxiliares desta faculdade. A professora Susana também dispensa apresentações, todas a conhecem, ela é responsável por uma cadeira de fotografia. Resta-me agradecer aos meus colegas Bruno Marques e José Oliveira, que também faz parte da organização desta sessão. Portanto, todo o esforço assinalável que eles fizeram para, enfim, promover esta sessão, bem como não esquecendo também o Israel Guarda, que tem sido um apoio fantástico. Eu vou-me calar e vou passar a palavra, portanto, ao professor Paulo Meli Castro. Muito obrigada por aqui estares. Muito obrigado. Bem, antes de mais, obrigado por estarem aqui presentes hoje. Muito obrigado, Filomena, pelo convite para estar presente com vocês. E obrigado pelo repto de revisitar o trabalho que fiz sobre Eduardo Gageiro. Foi uma experiência interessante, estranha até, voltar a este trabalho, apesar de alguns anos. Uma experiência, quiçá, um bocado esquizofrénica, na medida em que li o que tinha escrito e às vezes concordava com o que sustentei, e outras vezes encontrei-me a discordar e pensar coisas novas. O que eu vou tentar fazer hoje é pensar sobre vários aspectos da cidade de Lisboa, no período final do Estado Novo, tal como aparecem no fotolivro do Eduardo Gageiro. Realmente, o que me interessa na cidade como foco de análise cultural é a maneira como é um lugar onde tudo se encontra e tudo se coteja. Antes de prosseguir, queria frisar que o que nós temos aqui neste fotolivro são dois planos cronológicos, não é? Tem o plano, o período em que as fotografias foram, em que as negativas, digamos, foram feitas, e o plano em que o livro foi coligido, ou seja, o livro foi feito. Ou seja, um plano de realidade e um plano de lembrança. E a minha hipótese aqui é que talvez
talvez possamos definir duas estruturas de sentimento, por usar o termo de Raymond Williams, não é? Uma estrutura de sentimento que existiu na altura e uma estrutura de sentimento que existe agora ao lembrar, não é? Ao reconstruir aquela cidade na memória. O que eu acho interessante, o que eu achei interessante ao revisitar este livro, é a maneira como certos aspectos da cidade são capturados e certos aspectos da cidade não são, não é? E este padrão de inclusão e exclusão é muito interessante. Eu vou falar um bocado mais sobre isso adiante. Então, vou fazer um muito breve apanhado biográfico sobre Eduardo Cageiro, de certeza que vocês sabem muito bem quem ele é, mas só para, não é, termos uma plataforma em conjunto. Não é, fotojornalista muito renomado, com um percurso biográfico interessante, entra para a fábrica de louça de Sacavém aos 12 anos, trabalha como paquete, e ao mesmo tempo é lá que ele aprende a fotografia. Reza História, que publicou a primeira foto na primeira página do Diário de Notícias com 12 anos. E realmente o percurso dele é o percurso clássico do fotoreporter identificado por John Tchaikovsky, não é? Primeiro aprende no laboratório, depois não é? Pega na máquina fotográfica e vai fazer as próprias imagens. Não me vou alongar muito aqui, nós sabemos que ele ganhou imensos prémios internacionais e que fez algumas fotografias que marcaram a época, que vocês de certeza conhecem, aquela fotografia do soldado que retira o retrato de Salazar da parede, etc. O que eu acho interessante é que ele decidiu não incluir estas fotografias mais emblemáticas no fotolivro Lisboa no Cais de Memória, o que me leva a pensar que não é, ele está a fazer alguma coisa diferente neste livro, não é, que diverge da sua atividade como fotojornalista. Eu tenho uma página aqui com mais informação, mas eu vou deixar a apresentação com Filomena depois, se alguém quiser, ela pode repassar. Vou falar um bocado sobre os fotolivros que Cageiro fez. Tem muitos, aqui só vou mencionar alguns, não é? Já com os primeiros dois nomes, nós vemos a ligação, a interação com figuras culturais portuguesas e com a literatura portuguesa, que também está presente em Lisboa no Cais de Memória. O que acho interessante é que depois de Lisboa no Cais de Memória, ele publicou uma continuação deste livro, que se chama Lisboa Amarga e Doce, e que, se Lisboa no Cais de Memória cobre o período entre os finais dos anos 50 e logo após a Revolução, já a Lisboa Amarga e Doce vai desde aquele momento até o presente. E é bastante diferente os tópicos, não é? Os temas que ele aborda no segundo livro, não é? E foi um bocado nesta diferença, que me levou a pensar nesta lenta mudança de estruturas de sentimento. Eu falei um bocado sobre esta relação entre o trabalho de Cageiro como fotojornalista e as fotos que integram Lisboa no Cais de Memória, em que ele realmente faz outra coisa. Interessa-me muito esta relação entre, digamos, o trabalho e o lazer dentro da profissão de fotojornalismo. Eu acho que nós podemos dizer que as fotos em Lisboa no Cais de Memória são fotografia de rua. Interessa-me esta ideia de Certeau em relação a estas fotografias. Há uma coisa que Certeau chama la perruque, em francês, quer dizer perruca, e é uma gíria francesa para nomear coisas que nós fazemos no trabalho em proveito próprio. O exemplo que Certeau dá, sem explicar a origem do termo em francês, o exemplo que Certeau dá
tá? É, por exemplo, um marceneiro que no trabalho pega num pedaço de madeira de sobra e faz alguma coisa para levar para casa, não é? Uma prateleira, um copo, seja o que for, não é? Ele não está a roubar nada em termos de matéria, mas ele está a usar o tempo no trabalho para fins próprios. Eu pergunto-me se nós podemos pensar nas fotografias que fazem parte de Lisboa no Cais de Memória sob esta categoria, não é? Eu acho que se nós vamos ver as fotografias que Cajeiro tirou para a imprensa, nós vamos ver que ele foi tirando as outras fotografias a caminho dos eventos, não é? À medida, pronto, ao percorrer a cidade de Lisboa. Ora, vou falar brevemente sobre o meu trabalho, sobre Cajeiro. O que é que eu vou tentar fazer aqui é algo novo, pelo menos em relação ao meu trabalho anterior, mas aqui eu vou fazer um breve apanhado das ideias que eu tentei desenvolver no meu doutoramento em relação a Lisboa no Cais de Memória. Então, o meu doutoramento chama-se Shades of Grey. O título está péssimo, porque logo a seguir saiu outro livro. Eu não sei se algum comprador incauto que entre no Amazon e acabe por comprar o meu doutoramento, de certeza que se isto aconteceu, depois foi uma desilusão. Mas o tópico que eu abordei no meu doutoramento foi a representação de Lisboa nos anos 60, no romance, no cinema e no fotolivro. E os argumentos que tentei desenvolver em relação ao fotolivro, o primeiro foi a partir deste comentário de John Roberts, cujo trabalho gosto muito, esta observação que há ligações antropológicas entre a fotografia, e de rua fui o que acrescentei, e Flannery. Ou seja, se Flannery, como tropo crítico, é aquela ideia de um olhar móvel ao nível do pedestre, dentro da multidão que atravessa a cidade, também podemos pensar na fotografia, e sobretudo a fotografia de rua, como analógico isso e também um produto disso. Não é? Baudelaire chamou o flâneur, não é? O kaleidoscópio dotado de uma consciência, e até, não é, podemos pensar nisso como uma certa metáfora do fotógrafo. Então, eu tentei desenvolver esta ideia em relação à prática de fotografia, mas também usar esta deixa para pensar sobre o fotolivro, não é? E pensar que há uma analogia entre fotografar a cidade, caminhando por ela, e consumir o fotolivro, não é? Caminhando, entre aspas, por ela com o nosso olhar. E que há uma certa analogia entre ser pedestre, não é? E usar certas táticas para nos mover na cidade, e ser leitor no fotolivro, não é? Podemos circular, podemos parar, podemos inspecionar de mais perto, podemos pausar, podemos pensar, não é? Podemos voltar para trás, não é? Há uma série de operações de leitura que podemos pensar através desta figura do pedestre e do flanel. Ora, quando a Filomena me convidou para dar esta palestra, eu estava a tentar desenvolver uma nova cadeira na minha instituição sobre, que precisamente fez a mesma coisa, que voltou para o meu doutoramento e tentou aproveitar a estrutura e algumas das ideias para abordar outras obras e outras cidades. E a cadeira chama-se Urban Representations and Realities e abarca a cidade de Lisboa, a cidade de São Paulo e a cidade de Maputo, no romance, no fotolivro e no cinema. E antes de começar a planear esta cadeira, eu pensei que ia ser muito fácil encontrar uma lista de leituras para os meus estudantes, não é? Porque realmente há uma produção absolutamente brutal sobre a cidade na Academia Britânica.
não é uma catadupa, houve uma catadupa de livros, a cidade, o cinema, a cidade. E ao revisitar estes livros, estas obras, muitas vezes, edited volumes, não é? Um livro organizado, não é? Um livro com capítulos por vários autores. E ao revisitar estes livros, eu tive imensa dificuldade em encontrar capítulos, artigos, leituras que tivessem uma utilidade metacrítica, no sentido em que muitas vezes eram leituras muito interessantes sobre uma determinada obra, uma determinada cidade, através da obra, mas que falavam precisamente sobre uma cidade e não a cidade. E para tentar, não é? Para tentar encontrar esta leitura que permitisse aos meus estudantes refletirem sobre a cidade e os vários aspectos que formam o caleidoscópio da cidade, eu vi-me forçado a ir mais para o lado de ciências sociais. Até porque esta cadeira não é, é interdisciplinar e, de certa forma, faz a ponte entre os dois lados. É uma coisa a dizer aqui, não sei exatamente como funcionam as avaliações nas universidades portuguesas, mas o que é que nós pedimos para os nossos estudantes fazerem é o que nós chamamos um essay. O nome é muito mal escolhido, porque realmente não é um essay que nós pedimos para eles fazerem um trabalho, mas pronto. Eu não gosto de dar um título, eu quero que os estudantes desenvolvam o próprio título, não é? Se eles se interessam pela questão de género, quero que eles tenham liberdade para seguir este interesse, querem mais, focar mais os processos económicos, políticos numa cidade, como refletidos numa determinada obra, quero que façam isso. Eu estava à procura de uma obra que, não é, que permitisse entrar em contato com aqueles vários aspectos da cidade, como caleidoscópio. E a obra que eu encontrei, espera, eu vou falar. Desculpe, eu adiantei-me um bocado. Eu ia falar sobre este artigo de Charlotte Bronson, que eu achei muito interessante. É sobre cinema, mas levanta uma série de questões que me interessam e que eu acho que interessam para quem estuda a cidade. E realmente foi ela que... Foi aquela experiência boa quando nós temos uma ideia, ou nós temos uma impressão, um sentimento, e depois lemos alguma coisa e há alguém que compreendeu, já compreendeu isso e consegue explicar isso muito melhor que nós, não é? Não é, aquela ideia de que estas obras sobre a cidade eram sobre uma determinada, muitas vezes sobre uma determinada cidade. Também levanta outras questões que eu tentei desenvolver um bocado em relação à fotografia, ao fotolivro. Ela fala sobre a reciprocidade de experiência entre o cinema e a cidade, não é? Aquela ideia de que o cinema não só representa a cidade, como, de certa forma, comunga da mesma experiência, não é? Ela levanta questões da representação e da performance. Não é? Os filmes não só representam cidades, como e aqui, como tantas vezes acontece, eu deparei-me com as limitações do meu português e não sei, não tenho a mínima ideia como se diz performance em português. Tentei algumas traduções, uma espécie de encenação, uma espécie de simulação, e esta ideia de simulação interessa-me muito. E o que é que ela acaba por diagnosticar, ou discernir, é precisamente esta dificuldade nestes livros. Tensão entre analisar uma cidade, não é? E muitas vezes esta análise sobre uma cidade até dispensam a temática urbana, não é? A cidade acaba por ser um pretexto para depois falar sobre outras coisas. E a falta de uma reflexão sobre a cidade. Então, o que eu encontrei, eu gosto muito, é este livro sobre The Sage Companion to the City. É uma espécie de primer, mas é muito interessante. O segundo organizador, Phil Hubbard, faz parte de um grupo de geógrafos
humanos britânicos que eu acho muito interessante para quem estuda a cidade, a relação entre a cidade e a cultura. Nigel Thrift, Phil Hubbard, Steve Pyle têm um pensamento muito interessante sobre isso. Então, o que eu pensei fazer foi tentar colocar-me no lugar dos meus estudantes e usar os vários aspectos do caleidoscópio da cidade como abordados neste livro para tentar ter um novo percurso através do fotolivro de Eduardo Cajeiro e realmente tentar ler fotografias que eu descuidei na minha primeira leitura, não é? Passar por lugares diferentes, olhar para objetos diferentes, falar, entre aspas, falar com pessoas novas. Ora, vou começar, vou escolher assim a esmo, vou começar com esta ideia de monumento e memória, que eu achei muito interessante. Até porque ontem passámos em frente daquela estátua do Chiado no Chiado, e há uma fotografia aqui que mostra, se não a estátua, pelo menos a piânia da estátua, é a piânia que se diz o pedestal. Neste artigo, que realmente é sobre monumentos nos Estados Unidos, há uma reflexão sobre o que é o monumento, não é? Como nós sabemos, monumento é um repositório de memória cívica, memória nacional, não é? É uma tentação de construir uma visão hegemónica da atualidade, do passado, de identidade, etc. Não é? São representações simbólicas de virtude, de grandes eventos, dos heróis da nação, etc. E o que é interessante é a maneira como, ao preservar ou ao promover certas leituras da cultura, da história, do passado, apagam ou marginalizam ou colocam de lado outros. Ao mesmo tempo, como defende a autora deste artigo, o significado dos monumentos é muito frágil, não é? Porque está sempre dependente do curso da história. Nós pensamos que o monumento eterniza um certo significado, mas muito facilmente a história muda um bocado do curso e o monumento pode ganhar novos significados. Também nós podemos, não é, interagir, de certa forma, com os monumentos, mudando o significado que têm. E a minha pequena hipótese aqui é esta ideia de fotografia como uma espécie de pequeno monumento, não é? Também pode ser este repositório de memória, também pode ser esta representação de virtudes, não é? De pessoas, de eventos. E também é uma expressão e um pagamento de uma certa versão das coisas. Então, vamos ver a primeira fotografia. É uma fotografia que eu realmente não prestei muita atenção, esta fotografia, na minha primeira leitura do livro de Cajeiro. Todos nós sabemos o que é o padrão dos descobrimentos. Eu acho que a primeira vista, quando eu vi, é uma fotografia até meio anedótica, não é? Temos estes grandes heróis da expansão marítima portuguesa, não é? Literalmente sobre-humanos, não é? São gigantes, com estas posturas, esta linguagem corporal kinésica, de visionários, não é? Tem aqueles gestos dramáticos que, de certa forma, simbolizam a gesta portuguesa. E depois temos este senhor, não é, na sua escada, não sei, limpando o monumento. E pareceu-me que há um lado, crítico, há um lado que nos leva a uma certa reflexão, que é interessante. Onde, no simpósio que a Filomena mencionou, houve alguém que falou sobre as fotografias monumentais do Terceiro Reich, não é? E um dos comentários, uma das observações que este orador fez, foi que nestas fotografias poucas vezes aparece pessoas, não é? Poucas vezes aparece um ser humano, e quando aparece é só para dar um sentido de escala, não é? Para mostrar o quão grandes e imponentes são estes monumentos. E pareceu-me cá, aqui, não é?
quando entra esta figura, entra o cotidiano no espaço da mitologia, não é? Não é? Temos esta visão de grandeza de Portugal e depois temos este, não é, o senhor que está a fazer o trabalho. E imediatamente começámos a imaginar o que é que ele está a fazer. Está a assobiar, está a pensar no almoço, está a pensar na derrota do Benfica, não é? Não é? O triste derrota do Benfica. Até porque temos uma espécie de match, de analogia entre os gestos das pessoas e este gesto do homem ao limpar, não é? Ao trabalhar, não é? Temos sempre, o que temos sempre em Gageiro é ele está do lado dos pequenos, não é? Ele está do lado dos humildes, de vida, do dia-a-dia. Mas o que é que esta fotografia também faz? Alerta-nos para a construção desta mitologia, não é? Precisamos que as pessoas trabalhem para construir a mitologia. Precisamos que pessoas, de certa forma, se sacrifiquem para polir esta imagem, não é? Esta imagem não é natural. Esta imagem, sem este trabalho, vai entrar, vai desaparecer, não é? Vai, não é? O monumento vai ganhar bolor, vai deteriorar. Então achei interessante como nesta fotografia, à primeira vista, algo anedótica, há toda uma, pode haver todo um pensamento sobre, não é, sobre o Estado Novo, não é, que tinha como alicerce precisamente esta visão de Portugal como potência colonial, não é, esse sujeito que mostra, de certa forma, a realidade das coisas. Há uma outra fotografia que também acho que a primeira vez que eu analisei o fotolivro de Gageiro, eu acho que eu refleti um bocado sobre esta fotografia. Realmente faz parte de um conjunto de fotografias que mostra pessoas idosas, pessoas à espera, não é? E num dos textos prefatórios do livro, acho que é Jorge Valdemar que lê estas pessoas como uma expressão de um tempo parado na história, não é? Uma nação parada que se sente preso, não é? Não é? Num regime que não acabou com a Segunda Guerra Mundial, que de certa forma seria, não é, o ponto natural para a morte do fascismo europeu. Mas uma nação e um povo que encontrou-se nesta espécie de afterlife, não é, da ditadura, numa altura em que a Europa Ocidental estava em pleno boom. Mas o que é que eu achei interessante ao ler esta fotografia, ao pensar nesta fotografia, atentando no monumento, é precisamente esta presença do arco de Rua Augusta atrás, não é? E o contraste que estabelece com a senhora, não é? É um arco triunfal, não é? É um arco que tem, eu já não me lembro das figuras, não é? Não é a glória coroando o gênio e, não é? Tem figuras alegóricas. Eu tinha visto e agora já não me lembro se é o gênio a coroar desculpem. E também tem a inscrição, não é? Que é interessante, que é às virtudes dos nossos antepassados. Eu não vou tentar dizer em latim, porque eu não tenho latim para gastar, mas o que nós temos aqui é uma representação de o que é que Gageiro pensa que são as virtudes dos nossos antepassados, não é? São as virtudes desta senhora, de sobreviver, de viver, de, não é? São virtudes dos humildes, dos pequenos, não é? Ou seja, eu constrói esta senhora como um contraponto com esta grande eloquência balofa do monumento. Tem esta representação de uma certa heroísmo até, mas cotidiano. A terceira fotografia, precisamente esta fotografia que foi tirada no Chiado, não é?
eu falei, eu mencionei esta ideia de que os monumentos são frágeis, não é? São supostos eternizar um certo significado, mas depois as pessoas esquecem, não é? Realmente não faço muita ideia de quem foi Chiado. Sei que foi um poeta, mas eu não conheço o que é que ele escreveu, não sei muito bem porque é que o nome dele foi dado àquela zona, não é? Um bocado toda uma história que, de certa forma, nós temos a estátua que é supostamente, não é, garante este significado, esta história, mas já não faz isso. E o que é interessante aqui é que há vários níveis, não é? Há este grafito, Salazar, que parece que está a sangrar, não é? Ou seja, há um desvio do sentido oficial do monumento, e depois há um outro desvio que está contido na fotografia. Quer mostrar este senhor que está um pedinte, não é? Um cego, que cria uma série de possíveis leituras simbólicas, alegóricas, não é? É um bocado nesta direção que eu quis pensar a fotografia como um pequeno monumento, não é? Através, com a objetiva da máquina dele, atentando no fluxo da cidade, Gageiro consegue criar este jogo entre as três coisas, neste momento decisivo para voltar a bater neste clichê. Foi isso que eu achei interessante, não é? É uma fotografia de um monumento que nem mostra o monumento, criando o seu próprio monumento, que é este jogo de relações entre estes elementos periféricos em relação ao próprio Chiado. O Chiado, o poeta, o monge poeta. Ok, então vamos recuar e tomar outra direção na cidade. É um artigo que eu achei muito interessante e, à primeira vista, eu pensei não tem muita relação com Lisboa nem com este fotolivro. É um artigo de Young Kyun Kim sobre a relação entre o global e o local, não é? E na leitura dela, todas as cidades configuram alguma relação entre o global e o local, mas claro, isto varia muito de cidade em cidade. Não é? Temos Londres, que é uma cidade global, temos Leeds, que não é uma cidade global, mas que é uma cidade que, mesmo assim, tem a sua própria relação com o que é exterior a ela. Não é? Ela está a pensar nas cidades como reflexos de dinâmicas no sistema mundial. Ela aponta precisamente o exemplo da migração, não é? Que sempre cria, imigração, que sempre cria um elo demográfico entre uma cidade e espaços que lhe são exteriores. E o que é que eu achei? Eu disse na minha introdução que o que é que nós temos no fotolivro de Gageiro é inclusão de certas coisas e a exclusão de outras coisas. O que eu achei interessante ao reler Gageiro, e sobretudo reler Gageiro depois de algum trabalho que tenho desenvolvido mais na área áreas pós-coloniais, na área da produção cultural que surgiu na esteira das migrações de pós-guerra de não-europeus para a Europa, é que em Lisboa, no Cais de Memória, realmente não há, há muito poucos indícios de uma Lisboa de origem não-europeia. E eu sei que, não é, Lisboa é muito mais globalizada hoje em dia, mas isto realmente já existiu nesta altura, não é? O único não-europeu que aparece no fotolivro de Gageiro é precisamente esta fotografia deste senhor. Parece que naquelas décadas era uma figura, não, um chinês vendedor ambulante, era uma figura de rua, não é conhecida. E o que achei interessante, eu tenho desenvolvido algum trabalho sobre um outro fotógrafo moçambicano chamado Ricardo Rangel. Ele no início dos anos 70 visita Lisboa para fazer uma reportagem sobre um festival de jazz. E aproveita para fazer uma reportagem sobre a Lisboa para o público moçambicano.
não é? E já com este olhar de um africano, ele vai à procura de, desta nova Lisboa, não é? Para mostrar que, não é? O império não era só os portugueses em Moçambique, mas também os moçambicanos e os africanos em geral em Portugal. E realmente ele encontra, não é? Havia naquela altura a casa dos estantes do império, já houve as primeiras vagas migratórias de cabo-verdianos a chegar a Portugal para suprir as pessoas que migravam, não é, para a França, etc. Isto não aparece neste fotolivro, mas o que é interessante é que em Lisboa, Amarga e Doce já começa a aparecer, não é? Gageiro tem imenso, por exemplo, neste segundo livro tem imensas fotografias dos retornados. O que é interessante é que ele precisamente mostra não só os brancos que supostamente retornavam, mas também como dentro destes grupos havia muitas pessoas de origem mestiça e africana, não é? Que vieram para Portugal. E eu, voltando àquela hipótese, daquela ideia de mudanças de sentimento, estruturas de sentimento, é como se, na altura em que ele tirou as fotografias, não lhe interessou ir atrás disso, porque eu não... é o problema de falar em português, eu quero ser claro, eu não estou a acusar Gageiro de racismo, nada assim. Só que na imagem dele, não é? O que ele foi à procura em Lisboa era uma Lisboa tradicional, de certa forma. E depois, quando ele fez o fotolivro, estava a criar um objeto ao mesmo tempo crítico e nostálgico, não é? E parte daquela nostalgia foi fazer reviver uma ideia do passado. Então achei interessante, não é? Tipo, ler, voltar e ler Lisboa no cais de memória, mas a procura precisamente do que não é visível, não é? Porque a visibilidade não é só ver uma coisa, também é querer ver uma coisa. O deixar de se ver uma coisa. E agora mais. Olha, gostei muito de um artigo sobre maternidade e utopia, não é? Porque a cidade sempre foi o lugar, por um lado, das utopias e por outro lado das distopias. E neste artigo, o John Ogold fala muito sobre a remodelação da cidade, sobretudo nos anos 60 e 70, não é? Com a sociedade de consumo, não é? Começou a, não é? Certos objetos passaram a ser ao alcance de mais pessoas. E objetos como carros, não é? Precisamente é a altura em que o carro começa a assumir a primacia na cidade, não é? O pedestre é relegado para segundo plano. E aqui eu coloquei o facto da minha cidade, a cidade onde eu moro, Leeds, nos anos 70, o slogan de Leeds foi Motorway City of the 70s. É horrível hoje em dia, não é? E realmente deitaram abaixo alguns bairros tradicionais e construíram autoestradas, não é? Não é? Isto foi muito comum em várias cidades de Inglaterra. O que é interessante, falando nesta ideia de mudança da estrutura de sentimento, passámos os anos 50, 60 e 70 arrancando os carros elétricos e construindo autoestradas, e agora chegámos a um ponto em que todas as cidades querem ter carros elétricos e não têm. Tinham, não é? Já não têm. E todas as cidades são organizadas para o carro. E estamos a tentar inverter esta situação. É muito difícil, não é? Porque já construímos cidades com subúrbios, com uma certa forma de habitações, tudo a pensar no carro. E o que eu achei interessante ao deambular por esta cidade de Gageiro pensando no carro e pensando nesta relação entre os pedestres e os carros é nós vemos um bocado esta transição e esta relação entre uma Lisboa tradicional e uma Lisboa nova, não é? Nova, claro que já tinha sido construída antes. Não? Vimos no simpósio, né, imagens da construção destas estradas nos anos 30, não é? Marginal, que dá ao rio ao carro, não é? De certa forma.
Então, eu dividi algumas das imagens que não é, reparei nelas na minha primeira leitura, mas não pensei muito nelas. E agora, pensar nesta relação entre o pedestre e o carro a ganharam outro interesse. Primeiras duas. Não, são fotografias que vão. Que captam e que depois rebuscam, não é? Que têm aqueles dois planos cronológicos. Aquela visão de Lisboa tradicional, não é? Da vida dos humildes na rua. Não na rua, não é? Porque realmente há uma diferença muito grande entre estradas, ruas, becos, vielas, não é? Têm significados muito diferentes. Não é? Aqui é um beco, é uma viela, é uma escada, não é? Nós vemos uma espécie de família, mas não sabemos se é uma família ou não, mas tem um. Simbolicamente, tem um pai, tem uma mãe, tem filho, não é? É um lugar de família, é um lugar da comunidade, não é? Aquela velha distinção entre comunidade e sociedade. Aqui parece uma comunidade. Não é? Aqui temos outra fotografia, não é? Das crianças a brincar na rua, não é? O brincar neste beco. Ou seja, não é? Não é um lugar de trânsito, é um lugar de viver, não é? Que está em oposição, não é? Nós não passamos por esta rua em direção a outro lugar, não é? Faz parte é uma espécie de casa no exterior. O que eu achei interessante nestas fotografias é precisamente são neste formato quadrado. Eu não sei se Tejeiro tirou estas fotografias com uma câmara de médio formato ou se foi um crop posterior, não é? Porque realmente dá uma certa conotação mais, um certo ar mais antiquado às imagens, não é? Parecem remeter por uma cidade que está a desaparecer. Temos outras fotografias que já mostram, não é, este embate entre o pedestre e o carro, não é? Como não é? O pedestre já não está a negociar os passeios da cidade, também tem que negociar esta ameaça que são os carros, não é? Que não é? Temos não é? Uma representação assim, algo simbólica aqui, não é? Temos o adulto, temos a criança, e a criança é muito importante neste registro. Algo humanista, neorrealista de Cageiro, né? A criança é a imagem do presente traído e de uma interrogação sobre o futuro. Não é? Temos, não é? Estas pessoas que estão a tentar atravessar, não é? Que também têm a sua carga simbólica, no meio destes carros. Temos aqui não é? Outra imagem, à primeira vista, anedótica, neste senhor que está de pé em cima desta caixa, não é? Não sei exatamente o que é que ele está a fazer com esta pasta, não é? Para proteger-se de alguma coisa. Não é? Os vários capacetes, não é? Temos o helmet do polícia, temos o capacete do motociclista, temos não é? Esta pasta do senhor. Mas sim, é uma espécie de fotografia de um momento em que há um equilíbrio entre estas forças, não é? Temos ordem no meio que está a tentar mediar entre não é, as pessoas que passam e embora não é os carros estão a dominar ainda há um certo equilíbrio e depois há um conjunto de outras fotografias. Em que não é, o carro parece dominar por completo. Não é? Temos esta outra fotografia que é quase um replay daquele outro, em que esta senhora e o rapazinho estão como se perdidos no meio deste mar de estrada. Não é? A estrada é. Não é? Falei um bocado sobre aquela ideia de monumentalidade e de nestas pessoas, é um bocado o que é que nós temos aqui, não é? Mas é uma monumentalidade de um vazio dedicado ao carro. E depois temos esta imagem do Terreiro do Paço, não é? Em que este lugar monumental é dado aos carros, não é? Um parque de estacionamento. É muito interessante, não é? Ver esta fotografia hoje em dia, em que
em vez de dedicar este espaço simbólico da cidade ao carro, vocês deram ao, vocês dão ao, aos turistas. Não é? Se o futuro nos anos 70 eram os carros, agora o futuro são os turistas. Não é? Isso que vão trazer o dinheiro. Mas não é, é como se aquele mundo do nível da rua, do nível do pedestre, do nível do cotidiano, do nível da comunidade é inundado pelo carro, não é? O carro, os carros vêm como uma nova camada que assenta em cima da cidade que foi. Ora bem, não tenho prestado muita atenção ao tempo. Como é que eu... Desculpa. 5 minutos. 5 para o meio-dia. 5 minutos. Ok, então vou falar sobre mais um. Vou escolher aqui o que é que eu vou. É um bocado sobre esta ideia de crime and policing. Não é? Eu não sei quem foi, talvez tenha sido o Manuel que disse que não queria ser advogado porque as leis eram injustas, não é? Ou seja, a lei não era, a lei não tinha justiça. E neste artigo sobre crime and policing, que é um, não é, uma questão perene no, na cidade, eles vão buscar uma citação de Richard Sennett, não é, um sociólogo americano que vive no Reino Unido há muito tempo, em que ele diz: "A city isn't just a place to live, to shop, to go out and have kids play." Não é, que é aquela cidade comunitária do Gageiro, não é? Cidade do passado. "It's a place that implicates how one derives one's ethics, how one develops a sense of justice, how one learns to talk with and learn from people who are unlike oneself, which is how a human being becomes human." E tem estas fotografias de Gageiro que mostram precisamente o contrário deste projeto, né? O contrário deste processo, como não é, um encontro com a cidade do Estado Novo, é um encontro com uma certa injustiça, mas como a fotografia dele consegue desviar esta injustiça, pelo menos respectivamente, não é? O que é que vou falar um bocado aqui, realmente, para aquela ideia do... fotografia como pequeno monumento. Então temos uma série de fotografias no livro de Gageiro que mostram as manifestações em democráticas de 1960 e formam como que uma pequena história dentro do livro. Não é? O livro passa de descrever para narrar. Há uma pequena narração dentro, que é a narração desta manifestação. E aqui temos esta fotografia com uma clara carga simbólica. Não é? Temos a manifestação das pessoas e temos a Câmara Municipal, que é, não é, a representação em pedra do poder. Temos a bandeira de Portugal escura. A bandeira de Portugal é uma bandeira difícil de fotografar a preto e branco, não é? Porque aparece só em cinzento, não é? Porque o vermelho e o verde são, em preto e branco, são iguais. Mas o que é interessante aqui é precisamente estes dois tons, não é? Uma bandeira escura, não é? Do poder, e é uma bandeira clara, não é? Da oposição. Nesta sequência, depois temos esta fotografia dos restauradores, não é? Uma parada de polícias. O que é interessante é que está dentro desta sequência, mas é uma presença anacrónica, porque é uma fotografia de 66. Ou seja, aqui o Gageiro está a brincar com a sequenciação para criar um significado através da montagem. Não é? É uma fotografia mais monumental, não é? Temos as polícias imponentes, não é? Com os cães que dominam a rua, não é? Como se fossem, não é? E enquanto os pedestres estão acantonados a esta pequena réstia aqui em cima, não é? Atrás da polícia, não é? Simbolicamente temos a palavra polícia e temos as pessoas que estão como que presas atrás. Fazer.
E depois temos esta fotografia do... não é? É como se... É tipo o resultado do encontro entre os manifestantes e os polícias. Não é? Temos aqui no rescaldo de manifestação, esta polícia bater no... ou num dos manifestantes ou num transeunte sem sorte. Temos esta match, não é? esta rima visual entre o castete e o braço. Mas também temos o que achei interessante são o público, não é? As pessoas olharem, não é? Porque este ato de violência não é tanto contra, é contra esta pessoa, mas também é para amedrontar quem está a ver, não é? E precisamente interessante como Gageiro, ao observar, ao captar esta imagem, muda totalmente esta intenção, não é? Ou seja, olhando para trás, não é? Um gesto que é suposto não é? Confirmar, promover o poder da situação, acaba por agora servir como o problema de estar aqui a tentar pensar em português, serve como não é? Tampa no caixão daquele tempo. Ok, foi um breve percurso, um novo percurso meu pelo fotolivro de Gageiro. Eu acho que imensos outros percursos são possíveis. Comentámos ontem que uma definição de qualidade é qualidade numa obra cultural, literária, cinematográfica, fotográfica, é quando voltamos, encontramos coisas novas. Não é? É a minha definição, não é? Quando uma coisa é boa, cada vez que eu volto eu vejo uma coisa nova, eu penso uma coisa nova. E realmente foi esta experiência que eu tive ao rever este fotolivro de Gageiro. E volto a agradecer a Filomena pelo reto de fazer isso e volto a agradecer-vos por estarem aqui presentes, pela paciência com o meu português, peço desculpa. Muito obrigado.